Boa tarde, Flávio. Boa tarde a todos que acompanham nesse momento o Sistema Pericumã de Comunicação. Estamos aqui mais uma vez, aqui na estrada que liga Pinheiro-Pacas. E como você pode ver aí através das imagens que passados dias que a gente esteve aqui, até o momento nada foi feito. Na verdade foi feito aí um pequeno serviço no intuito de tentar resolver o problema, mas é nesse estado que você vê a estrada, né? Muitas pessoas reclamando da falta de infraestrutura, a buraqueira continua, muitos motoristas reclamando aí dessa situação e a gente só lamenta, né? E pede às autoridades que venham resolver de imediato essa situação. A gente tem até relato, inclusive, de pessoas, de motoristas que estão sentindo na pele os seus veículos prejudicados, suspensão, troca de pneu e assim, que tem sido a vida de quem trafega por aqui todos os dias. Com essas informações, voltamos aos estúdios do Sistema Pericumã de Comunicação.